bem-vindos a mais um vídeo aqui do Sports Play, o canal do esporte. Então, hoje, mais um jogo da Champions League, Real Madrid contra Ajax. Eu sou o Adriano, vou jogar com o Real Madrid, e o Dave, que tá aqui do meu lado, vai jogar com o Ajax. Bom dia, boa tarde, boa noite. É bom dia e é boa tarde, boa noite em algum lugar do mundo, não é? Com certeza. Então, agora boa noite aqui, mas é bom dia no Japão. Exatamente. Então, independente de onde você está, estamos vindo para mais um jogo. Muito ele fala azulzinho, tá bom. Como é assim? Pô, milho, mal. Não, bota branco, mas, pelo amor de Deus, cara. Irmão, quero vermelho. Então tá bom. O time é meu, maluco. Então, pô, tá. tu tem uma mania de querer escolher o meu uniforme? Fica direitinho, cara. Pô, tu tem mania de escolher o nome vermelho do... Vermelho eu nunca vi na minha vida, cara. Só vou te falar. Por isso mesmo, irmão. Sou diferenciado, igual o canal. Entendi. Igual o Feijão Máximo também. Igual o Feijão Máximo. Os caras estão vermelhos, meu irmão, porque o Feijão Máximo agora, a propaganda mudou. Agora eles estão usando... Porra, não troquei os caras. Tudo bem. Ah, vambora. Feijão Máximo, os caras trocaram a embalagem. Eles mandaram a gente agora usar o uniforme vermelho que estão patrocinando o Real Madrid. Entendi. Olha só, outra coisa. A partir de semana que vem, a gente vai começar o FIFA 13 e o PES 13, né? Master League e tal. Inclusive, a gente vai fazer Master League na live, quinta-feira. Vamos começar Master League no Pro Evolution Soccer 2013 numa live. E aí a gente vai fazer o nosso time, vai ser patrocinado pelo Feijão Máximo. Feijão Máximo, isso aí. Escrever no peito, Máximo. E aí você já pode fazer isso, dá. Você já pode dar sugestão de nome pro nosso time, né, cara? Ah, é. E a gente vai jogar esse modo só na live. É. Esse modo vai ser na live e o modo Zé Golaço... modo Zé Golaço, modo... E o modo Zé Golaço vai ser em vídeo. O modo Zé Golaço mesmo. Que bola pro chute. Calma, cara. Eita, esse cara é muito ruim, não dá pra derrubar esse vídeo. Cara, eu não sei nem pronunciar isso. Shreds. É, Shreds. Ronaldo. Igual, como é que o nome do outro cara do jogo que eu fiquei falando? O Jujuba. O nome do cara é... Que bolão. Jujuba, lembra? Cara, corre muito, meu Deus! Boa, na hora, meu filho! Qual a toca esse cara, tá maluco? Que isso, zagueirão, cara! Moleque, viu o nome de zagueiro aí? Toca ela pra ele, eu deixo tu perder. Vai lá pra ele perder ele. Ele é aquele lá, ó, de cima. Vertogen, lembra dele aí pra Champions League. Pra Master League. Master League, lembra dele aí, ó. Vertogen. Junto com a contratação do... Como é o nome do cara? Boa! Vai, meu filho! Junto do Coito. Como é que é? Não é Coito, mano. Coito? Coito é outra coisa, cara. Proto, sim. Junto com o Proto e o Voronin. Que bolão pro Sule Jamini. Corre, Sule Jamini. Botou na frente ali, ó. Ó, de primeira. Vai ser junto com o Proto e o Voronin. É, o Voronin é nosso atacante. Aí tem aquele zagueiro também, o outro lá. Tá aqui no outro time. Aquele negão, né? É, do time aí. Não, era aquele cabeçudo, cabelo escroto. Ah, é? Cara, a gente tem que começar a escrever nos caras. Cara, não tem ninguém aqui pra tocar, não. Galera, vocês estão vendo os vídeos aí? Vocês lembram do que a gente falou, os nomes dos caras que a gente ia contratar? Então, que a gente, no vídeo a gente falou, esse aí tem que ir pra... Tipo esse cara aí que eu falei, o nome, tipo o Proto. Esse cara aí vai pra Master League. Então, vocês joguem aí pra gente uma lista. Mande pra gente aí no nosso Twitter, em algum lugar assim, na página do Facebook. O link tá aí na descrição. Então você joga na página do Facebook aí qual foi o carinha que a gente falou. Pediram, nosso time. Ó, te deu do Real. Pô, agora que tu viu? É porque o uniforme tá diferente. Ah, tá. Não sei quem foi idiota que botou vermelho. Tô acostumado a jogar com ele branco. Ó, pra você também saber, pô, cara, o Mané não passa, doido. Caraca. Eu tô jogando de Ajax pra ser azul, calcinha de azul também. Pô, Cacilha jogou também. É tua marca agora. O que? Esse azul ridículo? Me fala azul calcinha. Cabeça? Tira o zagueiro, que linda! Que linda jogada do maluco! Olha o contra-ataque! Um contra-ataque de um homem só! Vamos lá! Vamos lá! Segurou! Pediu o Ozzy na frente, ele manda! Anitta, olha a Anitta, colou no Ozzy ali, ó! Entrou o zagueiro Cristiano Ronaldo! Chuta isso daqui, chuta que é macumba, meu filho! Isso! Que é isso? Ah, tava impedido. Puta, ia sair na cara. Caraca, olha isso, moleque. Que chute ninja. Que desse fazer? Não sei. Foi chute do Lioto. Foi chute do Lioto, é.
pra ganhar do Real Madrid eu tenho que fazer uma cumba aqui, né? Nossa, que girada do Benzema. É, vai ter. Bom. Ah. É Xabi Alonso. Ah, Cristiano Ronaldo não entendeu. Não viu muito à frente, né? Não viu, não tá comendo feijão máximo que dá poder de telecinese e telepatia e visão do futuro. Que isso, esse feijão máximo tá grita, cara. Ah, porra, eu esqueci que eu falei pra vocês, né? Que eu ainda voei com feijão máximo, né? Tá aqui, porradão. Os caras tão querendo fazer só uma opinião, né? Ele ainda voa, feijão máximo. Feijão máximo é. Mas isso daí, galera, é só dar habilidade pra quem acredita. Primeiro você tem que comer, depois você... Mas, por favor, não vai achar que ele vai dar poder pra você e se joga da janela, não. Exatamente. Não faça. Confere primeiro. Entendeu? Fica parado na frente do espelho, vê se você levita. Isso. Confere. Se você levitar, foi obra do feijão máximo ou do capiroto. Um dos dois. Aí você vê o que você anda fazendo aí pra ver o que foi que fez isso, né? Se tu tá batendo tambor redondo e acendendo vela, meu irmão, foi o capiroto. Agora, se tu tá comendo só feijãozinho, aí a gente pode... É, só caldinho de feijão com purê de batata e pode ter sido feijão máximo. Cara, a gente tá falando besteira, cara. Ah, já. Que linda jogada. É o capeta, na moral. Não deixa o Cristiano sozinho, não. Não deixa o Cristiano sozinho, não. Ele falou que ia fazer e fez! Cristiano Ronaldo. Não tem como. Que linda jogada do Cristiano. E pumba na gorduchinha. Pelas barbas do profeta, ele falou no vestiário que ia fazer e fez. Que linda jogada. Partiu. Quem é que tá com a bola? É o Ozio. É o Ozio. O Ozio falou que ia fazer. O Ozio também falou. Ele disse que ia driblar todo mundo. E mais um. E mais um drible. E mais um drible. E mais um drible. E mais um. Ele tá rolando com a bola porque não sabe o que fazer. E driblou mais um. E chutou. E é gol! Ah, não, cara. E é gol! E é gol do Mário Ozio. Moleque. Moleque. Vamos lá. Na moral, o Ozio desculachou ali. Que golaço do Mário Ozio! Olha, eu adoro quando o nome vem zumbi. O Cristiano Ronaldo tinha que ser Ser Ronaldo. Não tá Ser Ronaldo, não? Não, tá Cristiano, por isso que eu não pude falar o nome. Não pude zoar. Ah, mas não tem como, o time do Real é muito bom, maluco. Ah, de novo, goleirão. Vamos lá, goleirão. Vamos lá, goleirão. Boa, goleirão. Tira! Quase o Benzema fazendo. Benzema já é a segunda. Benzema falou que quer fazer o dele, hein? Ele disse no vestiário. Todo mundo que disse no vestiário tá fazendo, hein? E aí? Tá maluco? E aí, Cristiano Roberto? O que o Benzema falou? Benzema falou que vai dedicar esse gol à esposa dele, casou ontem. Ah, não tem como. O gol de muito inferior. Como era surdo, era boa. Ó, o Vertonghen, o cara lá que a gente quer contratar mesmo. É um cara Vertov. Vertoghen. Ah, tá, porque Vertov é um cara, um cineasta aí, mano. É um cineasta que faz um documentário de... É ali, tá? Documentário de câmera... Ai, caraca, como é o nome? Esqueci. Como é que dei 5 chutes, 5 gols? Como é que é o nome da câmera, meu Deus? Aquele bagulho lá de que câmera olho, sabe qual é? De que não tem mentira, é aquilo que você filma e pronto. Você fica esperando o momento de acontecer alguma coisa até acontecer. Tu não busca a parada, entendeu? Câmera verdade, um bagulho assim. Tipo, aqui agora. Que isso? Mais ou menos, querendo fazer reportagem, né? É. Esse meu goleirinho também aqui. Tá fanfarronice, novo. Vai, Borra. Cola nele, vai no cacete. Nossa, muito lento, que nem não sei o quê. Mas é que nem tu fez com o Neuer, no outra vez lá. Mas eu tava empatando 0-0 quando eu fiz aquilo. Esse aqui eu tô ganhando. Que linda jogada pra Fábio. Ai, Fábio Coentrão, muito bom. Vai no livro. Fábio Coentrão, que linda jogada, Fábio Coentrão. Olha o Anitta aí. Moleque, todos os meus times estão no gol, moleque. Teu goleiro tá segurando tudo.
Pô, Fábio, era pra testar no outro campo. É, pô, tem nome aberto. Pô, o cara vai bater aqui, mano. Que isso, chute lindo. Não, deixa eu fazer uma mudança tática no meu time aqui. Ah, começa não, cara. Você tá perdendo um jeito. Vou fazer alguma coisa que melhore. Já vi que hoje é meu dia, hein? Hoje é meu dia. Cara, tu tá jogando Real Madrid, eu tô jogando de Ajax, né, cara? Tem isso também. Aí, Borussia, tá jogando de... Caraca, o Borussia é bom pra cacete. 4 estrelas e meia, cara. Então é 5? Sim, mas não é, tipo... O Ajax tem 2 estrelas, pô. Esse aqui é muito ruim, calma. Não, aí, os dois tá com isso. 2 ou 3 no máximo. Deixa eu tirar esse... Já tem 4 estrelas. Esse palhaço aqui. Cara, o time é todo 70, cara. Olha, 70. Quem que eu tenho aqui? Bota esse buliquinho aqui. Vamos ver se ele é mais rápido. Muito, pô, os dois atacantes que eu tenho são dois tropeços. Moleque, nem mexi porque não precisa. O time tá entrosado. O time tá bem entrosado. Mete o pé, ó, palhaço. Que isso? Cara, ia jogar lá pra trás, meu irmão. A jogada era ali. Putz. Caraca, não dá. Eu perco na corrida pra todos os seus jogadores, mano. Seu zagueiro botou perdendo a corrida. A minha. Você botou o pé na bola? Botou o gol. Ah, boa. Boa, Pangola. Muito meio isso, meu filho. Bom. Vamos lá, Eriksen. O bonequinho. Que porrada. Ah, o goleirão saiu bem pra caramba. Ai, meu Deus. É o terror, esses atacantes monstruosos aí. É, mas o cara, o Cristiano Ronaldo não entendeu a jogada. O Ozzy tava pensando muito rápido pra ele. Pô, é, Yance? Cristiano Ronaldo tava olhando pro telão. Tava olhando pro telão, vendo como é que tá o cabelo. Olha o Benzema. Ai, Benzema tá querendo fazer o dele. Olha o desemprego na pandura. Nossa, eu ia dar um carrinho na hora. Se quer fumar, fuma. Essas crianças também não conhecem essa aí, não. Os melhores são já escritos na história. Agora que ele paga pra ver você olhar a minha volta. O Benzema não faz gol. Vem com reza brava. Tá complicado, vai voltar o Higuaín. Eu acho o Benzema melhor no jogo que pra mim. É, não, vai doer. Ele tem um barco assim dele. Xabi Alonso. Valão, muito superior, real. Ronaldo. Que é isso? Tá vendo envolvido no toque de bola do Real. Até toque de qualquer. Fábio Coentrão. Que linda, que linda. Toca pro Cristiano. Cristiano. Tá lá. Porra, goleirão. Brincou, hein? Tá lá. Tá lá dentro. O croque da camisa número 7. Essa aí é de também. Ah, brincadeira, esse meu time aqui não tá dando não. Vamos. Ó, Jax, vamos entregar logo, porque tá ficando feio já. Que toque de bola envolvente esse do Real. Que linda jogada do Real. Maluco, não tem como ganhar coisa de ninguém nesse time, doido. Boa, goleiro. O goleiro salvou, hein. Mais um. O goleiro tá salvando, dá um beijão maior. Pera aí, esse terceiro gol foi uma piada, mano. Nada. Pô, foi toda lenta, o goleiro não defendeu, pelo amor de Deus. Jogar envolvente. Vai ser até o Castro Corinthians, mano. Ih, vai dar polêmica. Ah. Ô, Gerson, então. Tá senil já, coitado. Moleque, Benzema não vai fazer hoje. Tá tentado, né? Benzema não vai fazer hoje. Moleque, Benzema já tentou tudo quanto é lado. De Maria. Ah, moleque, meu jogador não consegue dominar, mané. Olha lá. Acerta alguma coisa, alguém, pelo amor de Deus. Quase Cristiano passa. Meu Deus do céu, galera. Vamos acertar um passe. Tá difícil. Pressão total real, mano. Caraca, a gente vai dar um passo com o triângulo, foi foda. Vai dar cartão? Não, parou, hein. Parou, dá pra tomar cartão, Pangó.
Vamos lá, meu filho. Chuta gol! É! Pelo menos esse gol foi um gol aí, né? Como é que era o cara? Sei, cara. Não sei como é que aquela letra ali se pronuncia, cara. É assim. É. Esse gol? Olha lá. Que letra é aquela, cara? É um P? É um B? É um D? O que é aquilo? Não sei. É um PB. Moleque, na moral, eu quero meter um gol com o carinha lá. Benzema. Já vi que o teu cara, os teus caras, ele tem um problema muito sério de quando eles pegam a bola muito fácil, eles não acreditam e não entregam a rapadura. Pô, você nem tem que pra caramba, tá ali no ataque. Então, o atacante bom tem que ser rápido. É, nesse meu time aqui, o cara que fez o gol é mais lento do que nós. Olha lá, nem a lateral os caras acertam, maluco. Faz Higuaín. Higuaín não, Benzema. Foi ele! Kiko Benzema! Benzema! Adoro quando não tem sobre, quando não tem não. Alô, que derrota esse time do Ajax, deu um lindo. Pô, nós não falamos no outro jogo, quanto tu acha que vai ser? Pô, calma aí, que bola foi essa? Borussia e Manchester City. Acho que vai ser 2-1 esse City. Eu acho que o Manchester ganha também. Que isso? A falta, seu juiz. Acho que vai ser 2-1. Vai dar Manchester City também. O time do Manchester City tá muito bom. Aquele jogo que fizeram contra o Real foi impressionante. E quanto que vai ser isso aí? Ah, o Real ganhou 3-0, vai. Tô botando fé no Real. É, eu acho que vai ser uns 3-1. Não tem ninguém pra receber isso aqui. Acho que nem o Fiscoase. Ah, eu tenho jogador pra isso. Di Maria. E agora, hein? Di Maria. Benzema já fez o dele, tá querendo dar pro Di Maria, hein? Caraca, o goleirão vermelho, não sei o que, não tem o nome dele. Caraca, o Mesa tá cansando uma merda. Vai, ó, o alto do gol aí, ó. Meu Deus, é muito lindo. Vai, Bulik, vai, Bulik, vai, Bulik. Toca aí. Não, Bulik. Nem sei se não cai esse. Nossa. E acabou! Pô, tô frustrado agora. Já o segundo jogo eu faço dois gols com o cara e o cara não pede muito fantástico. Pô, mas o cara queria pedir Vanderlei, mano. Outro jogo, pô. Esse aí queria pedir Celi Campelo. 9. Quem? 9, Cristiano Ronaldo, 96. Esse aí queria pedir Celi Campelo. Pô, o Ozzy tava jogando ataque, hein? É, a formação tava. Caraca. Moleque, 11 chutes a gol, 10 no gol. Nossa, o goleiro. Putz. O goleiro pegou tudo. Pegou nada, cara. Ele tomou 4. Ah, é? Galera, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Se vocês gostaram, não esqueçam de se inscrever no nosso canal. Vídeos novos todo dia na época da Champions League. Vídeos meio-dia e vídeos 6 horas da tarde, galera. Não esqueça de clicar no gostei e adicionar os favoritos. E deixe seu comentário pra gente. Todo dia tem vídeo novo no Sport Play, o canal do esporte. Então é isso, galera. Até amanhã. Mais jogo, com mais um vídeo. Valeu! Valeu!